Fala galera, aqui é a Nicole Sofia e hoje estamos aqui no Motoelho 3D para desafiar umas coisas aqui, galera, que vocês não sabiam. Então deixa o like no canal, vamos começar. Vocês vão aqui na pista da cidade e vão até a escola, galera. Existe uma atualização nova que eu acho que vocês não sabiam, eu tô trazendo para vocês. Se vocês estiverem escutando essa zoada, é minha irmã, tá? Mas se não tiverem, com certeza esse negócio você não sabia ainda. Postei uma história, mas eu acho que não ajudou ainda. Vocês vão dar de cara com essa touca do Papai Noel. Então vocês, se quiser, vocês podem sair e iniciar. Que aparece na cabeça de vocês. Agora, uma coisa que vocês não sabiam é que dá pra carregar moto. Vocês vão na cidade da pista, do grau da pista, esqueci o nome da cidade, essa pista do grau, lembrei agora. E vão vir nessa direção onde eu tô indo. Esse vídeo eu acho que vai ser pouco. Porque dessa vez, né, gente, porque eu só faço vídeo do YouTube 5. Dessa vez, olha lá, vocês seguem em direção, essa direção. Pode seguir reto até o final. Pronto, aí vocês vão parar aqui. Vocês seguem nessa direção. Mas cuidado para a energia de vocês não acabar. E vocês começam tudo. Então vocês vão virar. Deixa eu ver se eu não tiver desativado. Vocês vão vir em direção nessa terceira árvore desse lado aqui e vão encontrar uma picape, gente. Ó, um desenho da picape. Vocês saem e ativa o modo sair da moto e dirigir carros. Estou procurando aqui, desativa a polícia, dirigir carros. Aí vai estar ela aqui, gente. Uma coisa que eu acho que vocês não sabiam, que dá pra controlar o seu carro, seu carro, e levar a moto no mesmo tempo. Pra fazer isso vocês têm que trancar. Deixa eu ver, porque eu acho que não apareceu, mas... Ah, claro que não apareceu. Cadê aqui? Trancar a moto, olha lá, aí apareceu a mensagem, moto travada. Agora vocês podem levar ela para qualquer lugar que vocês quiserem. Vamos levar ela para passear. Vamos levar ela para lá, pra vilinha, Agora tô bugando o nome de tudo. Aí vocês podem destrancar ela
de volta. Então deixa, se vocês gostaram do vídeo, deixa um like, se inscreva no canal. Fui. Eu já tô acostumada a gravar.